Está no ar o nosso encontro semanal, promete boas reflexões sobre a noite de gala vivida pelo futebol brasileiro nesse meio de semana. A noite foi de gala, o futebol talvez. Tema para a nossa conversa já já, antes confira os nossos destaques de hoje. Olho na pressão, olho na panela. Maracanã cheio, Flamengo dono da bola, mas o Corinthians pressionado manteve tudo igual na briga por uma vaga na final da Copa do Brasil. Terá sido um empate com um cheirinho de vitória? Dentro do molho dela. Fique de olho. Fique de olho no apito. O Palmeiras perde para o Cruzeiro graças a um velho conhecido da torcida alviverde. E não quer nem mais ver o árbitro que apitou falta e fez do gol de empate no finalzinho do jogo um tipo de miragem. Não deixe barato ele igual a você. E não pode roubar. Alô, alô, responde, responde com toda sinceridade. O árbitro de vídeo presente nas semifinais da Copa do Brasil aos poucos vai passando a fazer parte do mundo do futebol. Não teve papel decisivo, mas mudou o papel dos árbitros. Intimidade é coisa que se conquista. Alô, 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 responde. Depois de vencer os Estados Unidos, a seleção brasileira encerra a série de amistosos que colocou a CBF em rota de colisão com os clubes brasileiros, goleando o frágil time de El Salvador. Daqui pra frente, tudo vai ser diferente. Bom, estamos vivendo um tempo em que se entra em campo por uma bola só, flertando com uma certa indigência futebolística. Tenho dúvidas sobre quais são os valores prezados pelos torcedores hoje em dia, mas eu suspeito que, de certa forma, os que seguem levando adiante essa paixão pelo jogo de bola acabam se adaptando. Mas será que, longe dos holofotes da grande mídia, o futebol sobrevive de outro modo? Mais preservado, talvez? Nosso convidado de hoje, o técnico Sérgio Soares, tenho certeza, é dono de rodagem e vivências suficientes para falar sobre isso. Mas não vai escapar também de interpretar com a gente o futebol brasileiro mais granfino, tido como o futebol de elite. Vai nos dizer também o que pensa a respeito da seleção brasileira. Enfim, está aqui para tabelar com vocês, comigo e com o nosso trio de comentaristas, finalmente escalado, com o Roberto Riverino, o rei do parque, muito bem acompanhado por dois nobres da crônica esportiva, Vitor Bini e Celso Zeldi, que vocês veem aí. Muito boa noite a todos. Obrigado, Sérgio, pela presença. Eu vou provocar outras conversas aqui, mas quando escrevi a abertura do programa, estava pensando justamente nisso e tenho essa impressão. O futebol se faz emoção também. Às vezes, eu vejo mais emoção num jogo de Série B do que num jogo de Série A. Estou enganado? É só impressão? Ou tem algum fundamento no que eu acabei de falar e escrever? Boa noite a todos. É um prazer imenso estar aqui, né? O Riva, o ícone do nosso futebol. É uma satisfação imensa estar aqui nessa bancada junto com ele. A Série B, ela é diferente nesse sentido, até porque os clubes, né, têm uma proposta diferente dentro da competição, né, e tem que buscar o acesso, e para buscar o acesso você precisa propor o jogo, você tem que, às vezes fica um jogo meio maluco, né, fica um jogo lá e cá, mas é o futebol, a essência do futebol, na minha opinião, é isso, é você buscar o gol, ter a posse de bola e empurrar o adversário, aí sobrepor qualidade, né, para que você possa sair à frente e conquistar resultado. A Série A, no meu modo de ver, estava até conversando com o Riva no intervalo, é uma das coisas que eu converso muito com o pessoal que a gente faz o nosso curso no Rio, com os treinadores, que a gente precisa procurar propor mais o jogo. Está, né, se confundindo muito a parte tática, você botar o seu time no setor defensivo,
né? E do que você propor e jogar, atacar o adversário. Né? O ano passado teve a estatística de que quem tinha posse de bola perdia o jogo. Então, você deixava o adversário com a bola e uma bola você vencia a partida. Estava dando 80%, né, dos clubes que ficavam sem essa posse de bola, estava tendo resultado positivo. Sucesso. Eu sou contra essa estatística. O meu conceito de futebol é você ter a posse de bola, né, você propor o jogo e você incomodar o adversário. Esse é o meu conceito de futebol. A Série B ela vai mais ou menos nesse caminho. Né? Muita gente não vê a Série B, né, porque até acha que a Série B é um campeonato tecnicamente inferior. Te digo que sim. Porém, você vê alguns jogos interessantes dentro da Série B. O futebol, de certa forma, ali está mais preservado. A busca é outra. Eu tava, por coincidência, eu assisti CSA, estava assistindo CSA e Vila Nova. Realmente, é que ele falou, a procura, a busca, pelo menos a busca dos times de buscar um resultado é muito mais aberta. É, Vitória, tem mais Vila coragem. Vitória virada por 2-1 no final tem do mais, jogo. Que virou. Mas tem mais coragem. Tem mais coragem. É, tem mais atitude, né? É mais atitude, que nem ele falou. Mais atitude, porque hoje... Hoje a preocupação realmente, que eu falo, também concordo, eu jogando bola, eu quero a bola. Não, esse de dar a bola, não, eu vou ficar correndo atrás da bola. Pô, eu queria entender. Ou seja, mas além dos técnicos, não falta um pouco de atitude também para o jogador de futebol? Porque mesmo nessa proposta de pegar o adversário no contra-ataque, está faltando gente para se apresentar, falar, eu sou a válvula de escape. Manda aqui na velocidade, nem isso a gente está vendo. Não, mas aí depende muito do trabalho que você desenvolve durante a semana. Muitos não se tem trabalho, não conseguem trabalhar porque tem jogo quarta e domingo. Mas eu vou dizer da estratégia que você traça para o jogo. Se você tem uma estratégia de você jogar no contra-ataque, mas esse contra-ataque você não tem jogador de profundidade, você não tem jogador de velocidade, como é que você vai ter a questão? É isso, você não acha que está aparecendo, né, muita gente preocupada em povoar meio campo, em armar jogo, jogador de futebol mesmo, e está parecendo um pouco Keno no futebol brasileiro. Não é nem um grande craque, mas era um jogador que era um desafogo e poucos times têm. Estão chamando meia que joga pelo lado de ponta. Isso não é ponta. Ponta é o atacante que joga pela ponta, não o meia que joga pelo lado. Hoje mudou muito, né, a nomenclatura, né? O cara que joga pelo lado é o externo, o cara que joga por dentro é o meio do corredor. Né? Não, o cara que joga pelo lado, se o cara for característica do Keno, por exemplo, ele é um ponta a ponta que tem profundidade. E quantos desses nós temos no futebol? Nós temos, não temos muito, mas eu acho que também é a questão mais daquilo que a gente monta para a nossa equipe. Né? O que você tem na mão, eu vejo hoje, por exemplo, o time do Grêmio. O Grêmio jogava com o Ramiro pelo lado, porém o Ramiro, por ser um volante de origem, mas não foi muito bem adaptado nesse setor, no externo, que a gente fala hoje. Mas ele, quantas vezes o Ramiro chegava no fundo no jogo do Flamengo, que na minha opinião foi o melhor jogo que eu fazendo vi esse ano. Até. Foi o melhor jogo que eu vi esse ano. O Ramiro pegou a bola, fez uma tabela com o menino com o lateral direito, o Léo Moura, e o Grêmio fez o gol. Então, depende daquilo que você tem de proposta. O Ramiro é um ponta? Não. O Ramiro é um meia? Não, o Ramiro é um volante adaptado naquele setor que se desenvolveu bem num time do Grêmio, que, na minha opinião, é dentro daquilo que o Riva fala. É um time que tem a posse de bola. Eu gosto. É um time melhor, que propõe o jogo, é um time que marca alto o adversário. Quando tem que se fechar, se fecha. É isso que é o futebol. Assim, eu acho que quando você tem competência para jogar com a bola, você não pode abrir mão de tentar jogar com a bola quando você não tem. Sim. Você se adaptar a isso para poder ganhar os jogos. Sim. Mas eu queria entender como que a gente fecha essa equação dentro da realidade do futebol brasileiro. Vamos esquecer Guardiola, vamos esquecer não, futebol é outra de fora. Realidade, né? Menos técnica, porque os melhores jogadores saem, pouco tempo a treinamento, intransigência plena da torcida e da opinião pública, incluindo boa parte da imprensa, quando o time perde jogos. Como você faz essa conta para jogar com a bola? Aonde você tem que mexer ou o que você mexeria primeiro dentro do que é possível solucionar, porque a parte econômica não vai ser rapidamente? Eu acredito muito em conceito. Tá? Aquilo que você tem de conceito, você tem que aplicar e logo observar rapidamente o que você tem na mão. Né? Vamos usar aqui o exemplo do Jair, que é um Jair, o cara que eu gosto. Né? O Jair, o trabalho que ele fez no Botafogo. Né? Ele é um cara que conhecia a casa, fez um ótimo trabalho. Em função do ótimo trabalho que ele fez, ele foi para o Santos.
que é completamente diferente daquilo que se o Botafogo... Oposto. Totalmente. Oposto. Esse caminho da conversa é bom. Eu vou pedir licença só para a gente colocar aqui na roda a nossa enquete, que a gente pegou carona nessa reta final da Copa do Brasil, a torcida pôde acompanhar os quatro semifinalistas em campo, a gente pediu para que as pessoas lá votassem, dando opinião sobre quem vai ficar com o título final da Copa do Brasil, da Corinthians, da Cruzeiro, da Flamengo ou da Palmeiras. Participe do programa com a gente, envie sua pergunta, comentário, nosso Twitter, hashtag Cartão Verde. Vou pedir só para você, eu queria seguir essa linha, só não queria deixar de colocar a enquete aqui. Responde, Riva, quem vai ser o campeão? Eu? É difícil, hoje é difícil você cravar. Tudo para você ver um Corinthians que pode buscar uma classificação, é uma partida. Mas eu votaria pelo, nele. Pelo que mostrou dos quatro, para mim, eu acho que o Cruzeiro está um passo à frente, mas é... Pra o Cruzeiro mim, é meu voto também, principalmente depois do resultado que fez ontem, o teu, Sérgio. Eu acho que o Palmeiras tem chance ainda. Palmeiras? Tem, também tem. Tá, eu acho que o Palmeiras é muito forte, está vivo. E aí, seu Sunzelt? Eu votei no Cruzeiro, que, aliás, lidera com 36%. Surpreendentemente, eu acho que também no calor do bom resultado de ontem, o Corinthians aparece em segundo, com 32%. O Palmeiras só com 25%. E o Flamengo em quarto, com 7%. O Flamengo decepcionou muito ontem, né? No sentido que tinha que ter feito aquele resultado que não fez. E o Cruzeiro saiu de São Paulo com um belíssimo resultado. Aqui está dando Cruzeiro. Eu também voto no Cruzeiro. Está com a maioria ou está com a minoria, Vitor Bender? Fala que a gente vai seguir o seu... Eu não acho que a chance do Corinthians é maior que a do Flamengo de ser campeão. Mesmo depois do resultado de ontem. Acho que a do Cruzeiro é um pouco maior que a do Palmeiras. Eu vou num mero chute. Se eu fosse pela lógica de Cruzeiro, meu chute é Palmeiras. Eu dei essa brecada. Aqui a gente vai chamar as imagens da partida entre Flamengo e Corinthians, Sérgio. Porque eu ia fazer a pergunta exatamente na linha do que o Vitor falou para você. Agora, você falava do Jair Ventura. Não tinha outra saída. No lugar dele, você teria feito exatamente isso ontem? Sim, no jogo de ontem, sim. Né? Sim? Você tem que se fechar para jogar contra o Flamengo. A gente falou, mas... Não, mas o que eu acho assim, ó, que além... Eu acho que a postura tem que ser essa, mas porém você não pode abdicar do ataque. Você tem que atacar. Né? Eu estava falando com o Rivas... Sem incomodar um pouco, pelo menos. Tem, né? Nós estamos falando de Flamengo e Corinthians. Né? São duas camisas pesadas do futebol brasileiro, que conquistaram o Mundial, Libertadores. Né? O que eu vi numa semifinal de campeonato ontem não me agrada. Então, mas aí tem aquela coisa, realmente você no primeiro momento, você vai olhar os dois grandes times que estavam em campo e você vai falar, pô, tinha um abismo entre um e outro. Uhum. Mas também no meio dessa coisa toda, não era exatamente o time, era o momento que sim, um dos times claro, vivia. Claro, se claro, o Corinthians não tivesse perdido tudo que perdeu, uh-huh, em matéria de jogador, jogo da crise, tudo, talvez não, fosse um jogo... Eu concordo, não tô, mas o que eu acho, pô, você não ter uma opção ofensiva, não chutar uma bola no gol, Corinthians, aí esse é que incomoda. É que nem o Sérgio, vamos fechar, vamos. Pô, mas pelo menos tem uma opção ofensiva. Fazer uma jogada. Não é possível tem você um não escape, criar né? Em 90 minutos. Você não criar. Ah, estou chegando agora. Tudo bem. A gente tem respeito, né? Está começando a entrar, mas, pô, ele conhece o jogador. Agora tem uma pergunta que é mais ainda para você e para o Sérgio. Porque eu fiquei com a impressão, acho que foi o Jadson, depois, foi o primeiro, um dos primeiros a falar, depois que o jogo acabou. Quando o repórter falou com ele sobre essa diferença e tal, a resposta dele direta foi: essa foi a estratégia do Jair. Como quem deixa meio na entrelinha, a gente poderia até tentar de um outro caminho, mas essa foi a estratégia que mandaram a tudo gente bem, executar. Espera, porque agora também eu posso estar vendo fantasma. Eu vi outro jogador, o Romero, dando entrevista e falou, agora vamos com a nossa torcida, a outra postura. Vamos ver o que isso vai criar em tempo, porque defensivamente, para dar bico para todo lado, é fácil. Para você construir, é mais difícil. Então, olha que coisa aí eu quero ver o que tem, qual a estratégica, porque vai ter de sair um pouco mais. Vai passar por outra escalação, aí, inclusive. Aí deu, né? Acho que vai passar por outra escalação. Na Arena Corinthians não dá para jogar com os três volantes. Mas não você dá. Acha que ele vai jogar aberto? Eu não acho. Não, eu acho que ele não entra com os três eu volantes. Eu acho que ele vai jogar fechado. Não, o estilo de jogo do Jair é isso aí. Foi contratado por isso. O que chamou a atenção ontem foi a questão dos três volantes. Parabéns para ele pelo zero que não tomou e muitas ressalvas pelo zero que não fez. Como lembra aqui Sabrina Fernandes no Facebook, Corinthians precisa ser mais preciso nas finalizações. Sobrou, tem que marcar. Ontem teve duas chances no primeiro tempo. E aqueles muito jogadores... Duas chances mal finalizadas. Um time que se propõe a jogar assim não tem o direito de perder as poucas chances que aparecem. O que me incomodou ontem não foi nem a atuação do Corinthians, porque do Corinthians eu talvez não esperasse nada.
Vamos pensar que o Jair se apresentou, foi apresentado sexta-feira, treinou sexta, sábado, teve o clássico, recupera na segunda-feira, treina terça, vai jogar semifinal da Copa do Brasil, não dá para fazer modificação em time crise. Eu me incomodei com o Flamengo, porque mesmo com a crise, eu não acho que o Corinthians marcou tão bem assim. Tinha espaço para finalizar da entrada da área. Eu acho que bloqueou melhor pelos lados. O Barbieri fez pelo menos duas defesas ali, que é o mesmo. O Corinthians tem muita dificuldade na marcação da jogada aérea. O Barbieri deve ter assistido às repetições dos jogos. Ele tinha jogadores altos no banco. A escalação do Jair era uma escalação com jogadores mais baixos. Ele podia ter colocado um segundo centroavante, ter apelado, já que o jogo é esse, uma bola um pouco mais longa, para tornar o jogo incômodo. Porque, na verdade, o jogo, apesar do Flamengo ter a bola, ele foi incômodo pro Flamengo. Você vê a reação da torcida do Santos. Então, o Flamengo afunila. O Corinthians fechou, aí pronto, não tem jogo. Acho que tem duas questões. Para um treinador, exatamente. A primeira delas, eu também fiquei incomodado com a mexida. Depois colocou o Arão, colocou o Lincoln, fez toda uma mudança. Mas aí tinham rolado já 70 minutos dos 90. Entendeu? Me parece ter convicção demais. Não, convicção demais. Entendeu? Você ficar com 20 minutos para você tentar mudar uma coisa que você não conseguiu em um tempo e meio. Não é. E a gente vive falando isso aqui também, Sérgio. Os técnicos hoje demoram para mudar, cara. Demoram. É raro você ver uma... Uma mudança no intervalo, ou até mesmo no primeiro tempo, se houver necessidade. Não, no primeiro tempo, então, coisa rara. É porque melindra o jogador, é por falta de opção, por falta de convicção? Não, a questão assim, de você mudar no primeiro tempo, o que eu vejo, né, que acontece muito é que... É dogma também, né, Nilo? Não, é porque se tiver que mudar, eu mudo. Eu não tenho problema com isso, não, mas... Talvez o intervalo ele serve para você ajustar o time. Sim. O intervalo não é para você mudar o jogador, né? Para trocar. Não, ajusta o time, mas às vezes tem necessidade de trocar a peça porque não está funcionando. Mas o intervalo é para você pegar, vem cá, meu filho, senta aqui, vamos ajeitar as peças aqui, agora vamos funcionar por aqui, o adversário está nos bloqueando o tal setor, então vamos tentar achar o buraco. Então é ajuste, né? E aí durante o segundo tempo, 10 minutos, viu que o ajuste não deu, você vai, aí todo mundo fala, puta, mas é de praxe o treinador 15 minutos mudar. Porque não trocou logo no intervalo. É, no intervalo. Né? Mas o intervalo não é para mudar. O intervalo normalmente é para você ajustar o time. Mas quando tá ruim demais, o torcedor que acompanha o jogo, tenho quase certeza que vai concordar comigo. Porque na modorra que tá o futebol, até a questão da substituição dá uma arejada no jogo. Na hora que começaram a acontecer as substituições, muda o teu humor. Você tá acompanhando a partida, você vê outra coisa. E o Celso falou dos três volantes, eu achei as mudanças do Jair ousadas. A primeira do Matheus Vitor e depois tirar o Gabriel para colocar o Arauz, entendeu? Aí você vai falar, pô, mas também já estava acabando, mas fez. Não, e sabe por quê também? Porque pela escalação que ele colocou, obviamente ele teve, sobram mais opções no banco. Tinha até o Pedrinho no banco, que ele não colocou. Numa escalação convencional, ele não tem essas opções no banco porque essas pessoas estão em campo. Mas a ideia do Jair, na minha opinião, o que eu vi no jogo... Por ter entrado, você vê que ele entrou com o Gabriel, mas o Gabriel não estava fechando o lado. O Gabriel fechava por dentro. A ideia do Jair era fechar o setor de meio, que é o forte do Flamengo, com o Paquetá, cheio com o Diego, né? Fechar o setor de meio. Tanto que o Flamengo conseguiu trabalhar os lados e alçava essa bola. O Flamengo alçou não sei quantas bolas aéreas. 32. Né? 32. Então, mas o Flamengo não tem profundidade, né? Não teve, cara, a característica do Everton do lado direito, que joga pelo lado direito, e quando tinha o Vitor do lado esquerdo, era o Vitor que fazia. Mas o forte do Flamengo é a zona central. Que foi que o Jair fez, botou os três volantes para fechar a zona central. Botou o Gabriel, botou manteve o volante, o, esqueci Ralf. O Ralf, e pôs o Douglas do lado esquerdo. Fez uma trinca no meio, que era para fechar o forte do Flamengo. Por isso o Flamengo conseguia trabalhar no corredor. Trabalhando no corredor, que o Flamengo fazia ao salva a bola. E essa qualidade não tem. Não tem. Em termos de usar muito a lateral. Agora, o Celso classificou, eu também classifiquei como resultado muito bom para o Corinthians. Mas o que tem de concreto nisso? Porque no final, para jogar bola mesmo, dá para confiar muito mais no Flamengo do que no Corinthians. Tem de concreto moral e sobrevida. Sobrevida. Uma sobrevida que o Corinthians não tinha. E duas semanas para o técnico tentar agregar alguma coisa. Mas aí entra dentro do que vocês acabaram de falar. Mas estava na crise. A crise dá uma acalmada. Agora respira, pega o esporte no final de semana do brasileiro, que vai jogar em casa, mas vai ter que propor o jogo. Eu vou me preparando para um jogo que é o jogo. Porque a gente escutava o Andrés falar que o Corinthians quer a Copa do Brasil. Então tem que se preparar para a Copa do Brasil. É o jogo do presidente. Mas o que você acha, Sérgio? Ficou mais com cara de vitória?
Ou de sobrevida, como disse o Celso. Muito bem escolhida a palavra. Está aberto ainda, está aberto. Se eu tivesse que opinar agora... Ninguém abraça a palavra, né? Nem sobrevida, nem vitória. Talvez mude de opinião em duas semanas depois dos jogos e da preparação das equipes. Sim, hoje eu opinaria que o Flamengo vai se classificar, tá? Vai dar canja para os tuiteiros ou não? Vou dar canja. Em doses homeopáticas, por favor. Sabrina Fernandes acha que o Cruzeiro se classifica. Vicente Barbosa diz que quem ganhar de Palmeiras e Cruzeiro vai ser o campeão da Copa do Brasil. Adriano Carvalho diz que... não falando quem vai se classificar. O Bruno Bertolozzi diz que pelo jeito é o Cruzeiro que vai ser campeão, mesma opinião do Tomás, mesma opinião do Márcio Zambonini. O Gil Harvard aposta no Palmeiras, que vai fazer a final contra o Flamengo. O Henrique Santini pede a camisa. O Marcos Silveira diz que o Corinthians não está com o pontinho, mas deixaram chegar, e aí o Corinthians vai crescer na reta final. Edson Santos, como corintiano, aposta no Corinthians. Yunis Mohamed Saler diz que os juízes estão influenciando. A gente vai falar disso daqui a pouquinho. Williams Brás aposta no Corinthians. Vitorino Paulino aposta que o Cruzeiro será o campeão. E daqui a pouquinho eu passo mais, Valdir. Bom, lembrando que está valendo aqui o sorteio de mais uma camisa dos 25 anos do nosso glorioso cartão verde. Todo mundo que participar do programa, seja por Twitter, Facebook, vai estar concorrendo. Vem aí o quadro do nosso Celso Unzelt, que hoje terá, eu já adianto para vocês, o poder de acabar com um certo preconceito sobre determinada data. Vejam. Essa data é 11 de setembro, né? Anteontem é um dia marcado na história da humanidade por acontecimentos desagradáveis, atentado às Torres Gêmeas, golpe militar no Chile em 73. Mas para o futebol brasileiro, 11 de setembro é uma data feliz. Santos, bicampeão da Libertadores, traiu o Coutinho uma semana antes. 4 de setembro, no Maracanã, o Santos fez o jogo com Boca, e ganhou por 3-2. Aí sim, 11 de setembro, dia do título La Bombonera. Começo de segundo tempo, o Boca faz 1-0 com o Sanfilippo. Já tinha feito 2 aqui, né? Já tinha feito 2 gols aqui, saiu na frente, era resultado do Boca campeão. O Coutinho empata logo depois, 4 minutos depois. E o Pelé, que está comemorando aí o gol do Coutinho, já vai fazer o gol da vitória do Santos. Vai passar como um canhão lá, lá vai Coutinho. 2-1 para o Santos, aí está o segundo gol. O filme está invertido, né? Você viu que o número está invertido, mas é a mesma coisa, só que do outro lado. O Pelé faz 2-1. Para você ter ideia do tamanho desse feito, Vitor Bino, o Boca só voltaria a perder jogos de Libertadores em seu estádio 31 anos depois, em 94. Para o Vélez e para o Cruzeiro, ambos por 2-1, pela fase de grupos. Ou seja, para o estrangeiro, só o Cruzeiro depois do Santos. E até hoje, jogando a Bomboneira, o Boca só perdeu 13 jogos, 5 deles para brasileiros. O Cruz Azul está nos estrangeiros. Sim. Os brasileiros são o Santos, 63, Cruzeiro, 94, Paysandu do Dario Pereira, 1-0 em 2003, Fluminense, 2-1 em 2012. Esse gol é do Gabiru, não é? Yarley. E Palmeiras, 2-0 agora em 2018. Esses dados por Libertadores. Por Libertadores. Competição Libertadores. Acho que vale dar o time do Santos campeão, bi da Libertadores, Gilmar, Dalmo, Mauro, Geraldino, Zito e Calvé, Dorval, Lima, Coutinho, Pelé e Pepe, o técnico. E o Riva ficou arrepiado porque anos depois sofreria muito na mão de alguns desses. E como o ano era 63, é uma data... 55 anos dessa conquista. Lembrando que, na época, o campeão da Libertadores do ano anterior entrava diretamente na semifinal da Libertadores. Isso foi o que aconteceu aqui. Eram necessários 4 jogos para você ser campeão da Libertadores. Aí você fala uma linha, né? Durval, Mengal, Coutinho, Pelé e Pepe. 5, né? Aí, sem contar o Negrão, você não conta, né? Pô, e acho que... Eu não quis comentar o gramado... Porque vão achar que eu estou contra gramado bom e eu não estou contra gramado bom. Os caras jogavam naquele gramado. Você viu o campo, era toda terra, uma bola... Fora a pressão. Bola, né? Não, e tem muito pouco imagem desse jogo, mas tem os outros anos que é uma pancadaria danada. O Celso já deve ter visto também. O pau come nesse jogo. Bom, acho que deve aproveitar esse gancho até para falar um pouco do Santos, como o clube está vivendo um momento delicadíssimo, né? Com o impeachment do presidente, vai ser votado no próximo dia 29. Caberá aos sócios... decidir se o José Carlos Pérez conseguiu ou não. Os dois deram entrevista hoje, não sei se vocês viram isso, com o Pérez ainda soltando uma frase que depois ele contornou e tentou explicar, falando que o futebol está muito próximo do crime. Né? Que eu acho que até uma verdade absoluta, né? Resta saber qual o papel que cada um tem exercido dentro dele. Até porque o vice-presidente é um opositor na prática, né? Também é uma chapa que se compôs ali de última hora, né? Só tipo podia, Temer e Dilma. Só podia dar isso. 50% mais um dos sócios, né? Para aprovação do impeachment, lembrando que no conselho, 2/3 dos conselheiros precisaram aprovar, foram 4 votos a mais que os necessários para aprovar a votação
aos sócios do impeachment. E olha, é uma pena porque dentro de campo o Santos está... Tá crescendo, né? O Cuca vamos tá ver se nada daquilo... Que foi outra carona que o Pérez quis pegar também quando concedeu a coletiva hoje, falando, ah, mas aqui a política está separada do futebol, o futebol está indo muito bem. Não, mas é uma questão de se houve ou não alguma coisa que burla o estatuto do clube. Não tem nada a ver com o futebol, não dá para misturar as coisas. Não, mas também não dá para pegar a carona justificando que o futebol está bem, então não. Ele pode continuar, tá vendo como eu não tenho... E dependendo desses... O argumento não serve para os dois lados. Dependendo desses sócios, pode determinar um impeachment ou não, porque a luta do Pérez é que os sócios de São Paulo votem, porque ele sabe que é forte em São Paulo. Não, né? Então, ele chegou a pedir para a votação ser feita em São Paulo, só que até onde eu sei, o estatuto do clube não permite. Não permite até porque isso. O clube está baseado em Santos. E isso é terrível também, porque acaba gerando uma ruptura entre a própria torcida do Santos. Né? Mas as eleições têm urna. Fica o torcedor de Santos, de São Paulo, e o torcedor de Santos, de Santos. Quer dizer, o clube perde por tudo quanto é canto. Né? Eu quero fazer um registro aqui, acho que o Celso Unzelt já ganhou esse livro aqui, que é a história do Sansão, que vem aí, teremos mais uma edição do Sansão no final de semana. Livro que foi lançado hoje, livro publicado pela Ponte, do nosso amigo Reinaldo, lá de Campinas. Tenho certeza que o Celso Unzelt já sabe, então agradeço aqui o envio do... Já tem, né? Já tenho. Inclusive, eu nem sei como é que eu já tinha esse livro antes do lançamento, mas eu já tinha. Não sei como. se você for pegar, fazendo uma conta rápida aqui, se você for pegar o número de títulos mundiais que esses dois times têm, talvez nesse livro... Haja mais títulos mundiais que em todo o restante do futebol brasileiro. Lembrando, o Cruzeiro não tem, o Inter tem um, o Flamengo tem um. O Grêmio? O Grêmio tem um. Corinthians tem um. Corinthians tem um. Dois, né? Uma discutível. Discutível não. Entre 2000, o oficial não se discute. Entre 2000 e 2005, até MSI aparecer no Corinthians e fazer a parceria, ele não aparecia no site da FIFA. Mas quando MSI apareceu, mas peraí, foi lá e canetado. É a primeira vez que a FIFA se ocupa do título mundial de clubes. A gente pode até discutir os critérios. Mas não, do Palmeiras vocês não vão discutir. A oficialidade não se discute. Então, não. Resumindo, tem metade dos títulos mundiais aí contando do Corinthians. Não, foi só para saber. Então, o cara talvez faz uma rápida parada na volta. Falaremos da vitória do Cruzeiro sobre o Palmeiras na outra semifinal da Copa do Brasil. Retomaremos o papo com o Sérgio Soares, nosso convidado de hoje. Falaremos de seleção, mas iremos para o intervalo com o tema que o Rivelino gosta muito, eu também. Vamos para o intervalo com Naomi Osaka, 20 anos, primeira representante do tênis japonês na história a conquistar um Grand Slam na chave de simples. Pô, e vencendo ninguém menos do que Serena Williams, de quem a Naomi se diz fã ardorosa. Demais, né? Cartão verde volta em instantes. Até já. Está de volta e olha, quem convive com o Rivelino sabe que ele gosta muito de um antigo registro fotográfico que lhe serve também e principalmente para amparar as teorias que ele sustenta a respeito do dom de lidar com a bola que recebeu. Em muitos momentos a gente até já citou esse registro aqui nas nossas conversas, mas eu não lembro de tê-lo mostrado para vocês. Vamos então a mais um passeio pelo acervo do Riva. Ó, tá aí a imagem que quando você conversa com o Rivelino, ele de repente saca o celular e faz questão de mostrar, falando, olha aqui, ó, quantos anos você tinha aí, Riva? Dois anos. Dois anos? Olha. Foto feita pelo seu Nicola, imagino. É? Foto feita pelo seu Nicola. É, você vê quando entra do acervo do Riva e eu bateu na bola, você pode ver. Impressionante. Aí você falou outra foto aí, ó, que tem quase 40 anos entre uma e outra. Professor, Hélio Mafia lá atrás? É o Mazei. Professor Hélio Mafia. Isso aí não se ensina, né? Isso aí nasce, isso aí é dom. Hoje, infelizmente, você tem que ensinar a bater na bola, né? E a gente guardou mais uma imagem que a gente vai ver na sequência. Eu tenho a impressão que é 74 isso, né? É. O movimento do corpo realmente é um negócio... Eu lembro quando o Santos perdeu o Mundial pro Barcelona também, tem um gol do Messi, aquele gol que ele faz cortando o goleiro, tem uma imagem parada que é difícil de encontrar, mas ele está num arco parecido com o do Rivelino, só que bem mais fechado, assim, quase que uns 45 graus, negócio impressionante, legal. Né? Lá atrás, Paulo César Carpegiani. Mas esse dom aí se aprimora, né? Ah, bom. Passou na mão do Sérgio, assim, deixa ele fazer... Ou trabalhar fundamento, né? Hoje não tem fundamento, é outra questão que o jogador chega no profissional... Sem fundamento nenhum.
E você acredita que, eu acho também que tem esse lado, né, Sérgio? O futebol é menos escrutinado, vamos dizer assim. A peneira é diferente, a gente costuma falar disso aqui. Acho que hoje o mercado, na verdade, separa mais quem vai ter a oportunidade de virar jogador profissional do que o próprio talento. A menos que o cara tenha uma foto dessa parecida com o Rivelino para mostrar, que fala assim, ó, se eu fosse você, eu apostava em mim. Não, aqui o do Rivelino, do Riva, dispensa comentário, né? Agora, eu, hoje em dia, eu nem sei se tem peneira mais. Né? Diferente da minha época, né? que tinha peneira hoje em dia. Hoje, se um menino vai, porque alguém leva. Né? Hoje, o moleque não pode botar a chuteirinha nas costas aqui e procurar um clube. Até porque os clubes que acolhiam esses garotos também estão em crise, né, Sérgio? O seu Juventus, a Portuguesa de Desportos, o próprio Nacional, que eram as portas. Né? Sim, na época, quando eu fui, que a minha primeira peneira que eu fiz foi na Portuguesa. Depois não fiz mais, depois consegui entrar no Juventus. Eu lembro que tinha no Corinthians, tinha no Palmeiras, tinha no São Paulo. Eu tinha todo mundo. Mas, Sérgio, a gente fala até disso aí. A diferença, você acha, né, nessa maneira de lidar com chegar até o jogador nas divisões? Por exemplo, olheira é uma coisa mais preservada ainda quando se fala de divisões tipo Série B? Ou a maneira que o jogador chega no clube, na verdade, ela é a mesma. Nesse sentido, não tem diferença. Não tem diferença nenhuma. Na Série B também, eu trabalhei muito tempo no Ceará. É empresário, né? Oferecendo. Tem que ter alguém que leve o garoto. O garoto não pode pegar a chuteira e bater lá. E nem os clubes sustentam alguém ainda que vá dar um rolê por aí? Não, o olheiro tem. Isso aí tem até alguns da Série A. O olheiro tem. O Bahia tem um, inclusive, ele foi atleta, né? O Dedimar jogou no Palmeiras, ele é o olheiro da base, do lateral. E a questão do agente, Sérgio? E, Sérgio, tem um problema sério na escolha do garoto. Talvez o garoto que tem o talento, você vê que tem a condição, mas ele, se ele não tiver uma altura suficiente, já é banido. Já não é, você sai. Aquele que é alto, ocorre um pouquinho mais, a preferência para ele. A preferência hoje, infelizmente, hoje, até você tem uma seleção brasileira que você pode escolher, escolhe o jogador tático. Hoje, a procura é muito mais tática do que o talento natural ou a qualidade do jogador. Sérgio, deixa eu fazer uma pergunta delicada para você. Ainda a questão dos agentes, vamos supor que você apareça no futebol um jogador com talento de um Garrincha, no drible, Franzino, perna torta, físico que contraria a lógica do futebol. Se ele não tiver um bom empresário, ele entra no clube? Lógico que o empresário vai acabar pegando um jogador desse, mas se ele não tiver um empresário, ele entra no clube? Eu acho que não. Eu acho que não consegue entrar. Se o olheiro do clube conseguir ver esse garoto, ele consegue, ele vai até o clube. Né? Agora, se ele sozinho, ele não entra. É difícil, eu acho difícil. E o olheiro olha onde? Se não tem várzea, se isso. Até garoto já tem empresário, onde é que o olheiro olha? Tem hoje, eles vão olhar em competições que tem do sub-15, né? Clubes, por exemplo, você vai no Primavera de Indaiatuba, lá tem uma competição, tem jogadores no Primavera. O menino sair do Primavera para o Bahia, vai. Mas esses garotos já não chegam também comprometidos com empresários? Ah, mas aí já tem, então, né? Mas você consegue transitar o garoto de um clube menor para um outro clube que tem um pouco mais de expressão. Mas do você empresário ninguém escapa. Não, do empresário não escapa. A lei permite, né? E acho que até os clubes, né, que a gente falou do Juventus, um dia fui ver o Juvenal aqui, que estava... O jogo estava sendo nacional, é aqui perto da TV. A impressão que eu tive olhando os dois times é que eles são formados hoje em dia mais por jogadores que já passaram por clubes grandes, não deram certo e depois votaram, do que naquele velho esquema antigo de o cara se revelava ali e depois o Juventus podia oferecer esse jogador para um time maior. Ou estou errado nisso? Não, é exatamente isso. Antigamente tinha muito mais isso. Antigamente o campeonato, vamos falar sempre do Paulista. O campeonato Paulista era forte porque o cara estava no Corinthians, ele não era aproveitado no Corinthians, ele ia para o Juventus. O Juventus ficava forte. O cara não estava no Palmeiras, ele ia lá para o Marília. Aí o Marília tinha algum garoto que está se destacando, que saía do Marília, vinha para o Palmeiras. Era assim, por isso que os times menores eram fortes. Mas em cima disso, o celeiro dos grandes craques que vinham também para São Paulo era o interior. Sim, o interior era fantástico. É. O que tinha de grandes jogadores que saíram do interior, que veio para os times grandes de São Paulo? Sem dúvida. Era o grande celeiro. Dúvida, mas hoje, se você conseguir manter um grande jogador até os 18, 19 anos. Não, ali, o clube, mercado é quase uma grande vitória. O mercado é uma grande vitória. O mercado é nervoso. O único time, acho que ainda manteve
um pouco mais foi o Santos com o Neymar, que aguentou o Neymar aqui com mais tempo. Sim. E o Lauro apanhou por isso, hein? Hã? E o Lauro apanhou isso depois por isso. Um esquema todo especial. Dali, né? Em outro momento, pô, talvez isso não fosse não, viável. Não, né? hoje não tem. Aliás, ontem a gente teve Juventus 1, Português a 0 na Javari. Tá? Acabou a 0 mesmo? Acabou a 0. Bom, e você falou de grandes vitórias. Vamos falar da grande vitória do Cruzeiro. Conseguiu uma vantagem importante na disputa com o Palmeiras na vaga. Na disputa por uma vaga na final da Copa do Brasil, venceu por 1-0 e quis o destino que o Palmeiras mais uma vez se visse diante de um lance polêmico, instantes antes de o juiz apitar o final da partida. Veremos primeiro os melhores momentos do jogo aí. Aliás, com o Fábio fazendo cada defesa aí que eu vou te falar. Dá uma olhada nisso. Essa do Borja. É, né? Ele, e aí já ele, sai ele o gol. Tá numa fase fantástica, muito bom, mas falhou no lance da anulação do gol. Para mim não foi pênalti, ele que saiu mal. Ele saiu mal, para mim não aconteceu nada. E o Sérgio... Aí tá o lance do gol, a gente vai chegar, o Riva adiantou, a gente vai chegar, a gente inclusive deixou o lance do gol que não valeu, né? O gol de empate, separado disso, o Dudu. O Dudu tem jogado bem também, né? Então, ele é bom jogador, não é mau jogador. Tem, mas se ele raciocinar um pouquinho mais, reclamar um pouquinho mesmo nesses jogos, acho que ele vai crescer bastante. Agora, ele é um jogador que faz a diferença. Ô, Vitor, a jogada do gol do Cruzeiro, hein? A jogada do gol do Cruzeiro, o que matou foi justamente aqui. O toquinho de letra aqui não deu. Que deu toque aqui, recebeu na frente. Mas realmente, uma bela jogada. E eu lembro aqui que quando a gente falava da enquete, o Sérgio apontou o Palmeiras. Né? Pelo fato do jogo que o Palmeiras fez, é por isso que eu acho que o Palmeiras tem chance ainda. Fabinho, acho que está aberto. O confronto é muito equilibrado, né? O tal do gol no começo ali, o Sérgio até apontou, né, Sérgio? Deu um pane ali no sistema defensivo do Palmeiras. A expulsão do Edilson, que é uma questão de temperamento, como o Vitor Birner falou agora há pouco, do Dudu. E a gente ainda tem um lance para ver aí, que é a bola no travessão, né? Que na sequência do lance... É, tem quase o Egídio, gol contra, né? O Egídio. Na verdade, o Fábio salvou o Egídio, né? Fábio, né? É, e aí, ó. Mas na sequência, na sequência do lance na trave que sai o gol. É uma, pra o mim, gol que... mal anulado, na minha opinião. A gente separou aí, 52 minutos do segundo tempo, o Fábio sai para fazer a defesa, o juiz vê falta no zagueiro do Dracena. 52 minutos do segundo tempo, esse 52, é outro detalhe. Na verdade, um árbitro valente por brincando todos os sentidos. Pereira, né? Eu sou obrigado a concordar com o Riva um pouco, eu acho que o Fábio deu um mole danado. Também acho, né? O Fábio, acho que ele falhou, não teve falta não, mas ali o árbitro apitou antes da bola. Se bem que... Antes do Antônio Carlos chutar, então não anulou o gol. Não, e tem essa questão, olha o braço do Dracena. Não, goleiro no ar, dentro da área, costuma ser algo sagrado quando o jogador faz o movimento em direção ao goleiro e não está diretamente na disputa, por exemplo, de cabeça na bola. Tá? Sem perguntar, zagueiro contra zagueiro, nada. Fora da área, nada. Mas dentro goleiro, da área, sendo goleiro. A intenção, você percebe que o Edu não vai trombar com o Fábio que vem. Vai de encontro é ele. O Fábio que vem, vai vem de encontro. É ele que vai em cima do Edu. Você vê que ele saiu tão tranquilo, porque ele quis agarrar a bola. Você vê que ele não vai socar a bola. Ah. Ele saiu com a mão mole, a bola escapou dele. Agora, não é um lance como as pessoas estão, essa grita aí, roubaram o Palmeiras, não roubaram. Não, não é um lance que você também diga escabroso. Isso divide opiniões. Não. Eu passei o dia inteiro falando desse lance divide lances, o número de pessoas. É um dos lances mais difíceis dos últimos tempos. É um lance muito difícil. Eu, por exemplo, acho que não foi falta. Eu também acho que não. Não foi falta. No correr da partida, eu não tive a mínima impressão de falta. Mas depois você começa a ver fantasma, você começa a ver com câmera lenta, entendeu? Você atenta o braço, um chama a atenção. Realmente o braço do Edu Dracena, ele encosta no peito do Fábio antes dele chegar na bola. E você vê que o choque do peito... É. Na hora que dá o choque, aí sim. Mas não foi que o Edu fez isso aqui, ó. O Edu subiu aqui o Fábio que veio na direção independente dele. Independente da intenção, o braço estava aberto e pegou no peito do goleiro. E uma outra coisa, hein, Riva? Só estou fazendo papel aqui, porque na verdade talvez não tivesse dado como a foto. Como é que tu vai ter o braço para baixo? Isso aí todo mundo sobe igual. Pô, não tem como. É ação do movimento. Não tem como. Acho que é o fato do goleiro ir ao encontro. Sim, né? Sim. Tem isso. O goleiro vem de trás, é claro que é o Fábio que vem. Agora, a sub-questão aí... Tem uma coisa, o Dracena não disputa a bola. Agora tem uma outra... Ele só esperou o choque mesmo. Pulou por quê? Mas olha, e outro detalhe. Se o Fábio sai socando,
Se ele soca, nem dava falta. Seguiu o lance. Seguiu o lance. Eu acho que seguiu o lance. Se ele soca. Seguiu o lance. Se ele não segura, ele seguiu o lance. Dá vantagem, seguiu o lance. Mesmo sendo a mesma bola do Palmeiras. E tem a super polêmica do tal do VAR, que ele devia ter chamado o VAR. Eu acho que ele não devia ter chamado nada. Ele apita com certeza. O VAR, ele chama quando tem dúvida. Ele não é obrigado a deixar correr. A reação do Fábio também entrega muito. O protocolo não fala isso. Fala no impedimento. Né? O Fábio não reclamou, o Fábio tentou, né? Tentou ir na bola, é verdade, né? Então é muito da reação do atleta. Uma coisa que me incomodou muito nos jogos do VAR é que os juízes ficam falando o tempo inteiro ali com o pessoal do VAR. Então, se você olha na Copa do Mundo, o juiz só fala de vez em quando. Uma comunicação que você via que não estava ideal ali, porque vira e mexe, o cara tinha que apertar o fone. Era o Xing Ling, você acha? Ele não comprou um equipamento bom, é isso? Não, não sei, mas às vezes é uma questão de volume. Não, é questão de volume até, de volume. Não é possível, na Copa do Mundo todo mundo funcionou. Quem viu os dois jogos viu que os caras estavam extremamente incomodados. No jogo do Maracanã. A fita adesiva não pegava no jogo do Maracanã. Mas não teve, diz que quando o juiz apita, diz que o VAR... Não tem necessidade de solicitar o VAR. Não foi utilizado aqui. O VAR não foi utilizado nesse lance. Então, se ele apitou, não tem VAR. A regra diz que para deixar terminar o lance, aí sim que... Mas o protocolo fala isso no impedimento. Não num lance como esse. O protocolo é claro para o impedimento. Esse foi um outro ruído ontem. Então devia seguir o VAR. Se ele tivesse alguma dúvida, a gente teve certeza que foi o VAR. Mas lá em cima o cara falou... Mas não foi, então, aqui em cima foi lance normal, então, pode ter entendido. Essa é uma questão também que eu acho que me incomoda particularmente, que é a seguinte, se fala muito de preservar a autoridade do árbitro estar em campo. Por esse quais que a gente via ontem, a gente via que em vários momentos os caras estavam falando com ele sem ele ter pedido. Se é para preservar o árbitro, ele é que vai chegar e vai chamar os caras, né? Entendeu? Exatamente. Não tem essa coisa de ter o cara está apitando e você via que alguém estava tentando falar. Não é um botãozinho de liga e desliga, ele só liga quando quer. Exatamente. Simples assim. Mas essa pressão que teve, acho que, ou então chamaram ele e falaram, você está errado. Então ele falou, ele assumiu também. Pode ser que ele tenha assumido. Porque ele não aí, vai... Aí você já está fazendo uma suposição. Se amanhã eu apitei um pênalti que não foi, eu apitei, lá em cima que vai me cobrar. Eu acho que tem uma outra questão. Eu queria ouvir também o Celso, principalmente, e o Vitor sobre isso. Eu fiquei incomodado. Na verdade, eu tenho um pé atrás com o Filipão. Eu vou ser claro, porque eu acho que ele, na verdade, tem uma relação com a empresa que está longe de ser a ideal. Essa é a questão. Ontem, quando eu vi o William na beirada do campo dando entrevista, ele passar... Ele puxou. Tirar o jogador da entrevista e carregar para o vestiário. Depois, com o passar do tempo, até fiz uma reflexão e até entendi que, de repente, até acabou sendo nobre o Palmeiras não alimentar muito essa coisa de reclamar do árbitro. Mas jamais vou concordar que ele chegue na entrevista coletiva e fale que não vai falar sobre determinado assunto. Até porque o rapaz queria falar e estava falando. Interrompido no meio de uma fala que não tinha nada demais. Então, eu fiquei meio dividido com essa coisa, que eu acho que é uma questão importante, entendeu? Acho que você cercear uma coletiva pós-jogo, um assunto, você pode chegar e falar, olha, não tenho nada a falar sobre isso, agora você escuta a pergunta primeiro e depois você fala o que você tem a dizer sobre aquilo. Mesmo que você tenha a falar, é que não quer abordar o assunto. Mas que seja na frente de todo mundo, não cercear antes. É aquela esfera, que é a censura. Aquela esfera ideológica que a gente diverge das ideias do Filipão, né? É justamente em coisas assim. Mas eu acho que tinha a ver um pouco, porque o próprio Filipão não entrou no mérito do lance do árbitro. Não, isso e deixou pro Marcos. Mas o que eu acho gozado é que o Filipão não entrar, viu, também, porque ele, a gente conhece. Ele e o Mano estão ali. Não, e o Mano, você viu que faltava 5 minutos, o Mano foi embora também, né? Para não cumprimentar, parece o Filipão. Não cumprimentou, não sei qual. Tem uma coisa ali. Tem uma bronca, né, os dois. São parecidos, inclusive, em alguns aspectos. Tem algum momento que você quer citar aí? Nossa, olha, tem um monte, e tem, inclusive, o que eu posso chamar, por exemplo, de provocadores, por exemplo... O Benedito Cruz, ele fala que no primeiro lance, ele achou que não havia acontecido a falta, olhou o lance, depois de novo achou que aconteceu falta e perde aqui, pediu um cartão amarelo para o Antônio Carlos porque finalizou a jogada depois da falta marcada. Né? E aqui, Vladimir, olha, eu vou te falar, algumas pessoas estão xingando, eu não vou poder reproduzir, obviamente, os xingamentos. Por exemplo, o Ageu Alves de cima está fazendo um elogio ao rival. O tio Harvard fala que a CBF adora F3 pontinhos o Palmeiras. O Cristiano Botaro disse que o gol não foi anulado, o juiz apitou antes. O Bruno Bertolozzi acha que o juiz errou duas vezes porque não houve falta e também não utilizou o recurso do VAR.
a opinião aqui dele. O Edson Santos, que fala, ressalta que o árbitro apitou antes da bola entrar no gol. O Vicente Barbosa critica o árbitro em toda a partida. Usou o VAR até em cobrança de lateral e na hora que mais foi necessário ele dispensou. Né? O Fernando Passeri acha que a falta foi bem marcada. Carl Fagundes fala que falta clara. PC Souza fala que foi falta. Thiago Moya fala que o Palmeiras só sabe reclamar, que tem que jogar mais e reclamar menos. Tá bom, Vitor Bender, tá bom. Aqui tá, tem de tudo, tem pra todos os gols. Não mexeu com as pessoas. Mesmo. Bom, José Carlos Carvalho falou, ô, Vladimir Lemos, manda essa camisa pra Ourinhos. Tá falando da nossa camisa dos 25 anos aqui. É, tem gente elogiando o... Estavam falando aqui também que a presença do Sérgio Soares aqui faz ele lembrar, queria nominar aqui, faz ele lembrar o Palmeiras de 93 anos em que o cartão verde foi ao ar pela primeira vez. Escreve aqui, eu já vou achar quem era e... Carlos Souza, 25 anos de casado, sempre assistindo ao Cartão Verde, 25 anos e o legado, e assiste junto o programa em família, falou, manda a camisa para nós, todo mundo vai usar. Bom, e a gente separou também os gols da a polêmica sequência de jogos da seleção, nítido confronto com o calendário brasileiro, coisa que não vai acontecer agora quando a seleção for convocada de novo, né? Com relação à Copa do Brasil, isso ficou decidido. A gente separou os 5 gols da seleção brasileira contra El Salvador. A piada, né? A piada. Um dos piores. Não vale discutir o jogo. Não foi pênalti aí também pra mim. Não nem precisava no amistoso dar um pênalti com 3 minutos de jogo também. Esse nunca relia também, né? Foi pênalti. Olha de novo. Olha a bola. Toca a bola primeiro. Ele puxa a bola. Ele não pega a bola. Mas tudo bem, a gente não vai brigar por causa disso. Não vale para discutir nada sobre esse jogo. Né? E se fosse para brincar, eu diria que esse nosso jogo camisa não vale 10 continua o mesmo. Não vale. Hein, Vitor Bina? Oi, Valdir. Nosso camisa 10 continua o mesmo, mas o 9 conta a diferença. Hein? Mas... vai ter que mudar. O 9 é bom jogador, o 9 está fazendo sucesso, está jogando no futebol de... E nem é leal com o Gabriel Jesus falar um negócio desse, é uma brincadeira só. Né? Mas valeu por ele esse jogo, né? Se alguém apareceu, aproveitou a chance que teve, eu não tenho nenhum problema. Olha, eu tenho 2 problemas com esses jogos. Um, porque o Brasil não vai poder, por exemplo, a partir do ano que vem, provavelmente, fazer jogo contra as seleções da Europa. É. Né? Pelo campeonato que tem na Europa, então vai ter eliminatória da Euro. Então, podia ter tentado marcar algum jogo um pouco mais competitivo, né? Pegou adversários muito fracos, Estados Unidos com a seleção jovem se reformulando e isso. E o segundo problema, para mim, é que você não podia ter tirado jogadores do futebol brasileiro. Você não podia ter tirado o Everton Cebolinha do Clássico, você não podia ter tirado os jogadores ou forçado os jogadores a atuarem sem treinamento na semifinal da Copa do Brasil. E eu espero que, por respeito ao futebol brasileiro, o Tite não convoque nenhum jogador do futebol brasileiro nas datas FIFA desse ano. Vá buscar na Europa, onde os campeonatos param, faça a seleção com os europeus. No final das contas, a seleção na Copa do Mundo que vem, na Copa América, terá a maioria de europeus. Esqueça os jogadores sul-americanos, os jogadores brasileiros, por respeito ao futebol brasileiro. Eu sei que o problema é o calendário, eu sei que o problema é a gestão da CBF, mas o técnico precisa entender isso. É o que dá. Se ele entender isso, eu vou começar a avaliá-lo não agora, como um técnico que contribui, como eu sempre fiz, e sou admirador do Tite, mas como um cara que está sendo egoísta, pensar apenas na seleção brasileira e não em nosso futebol. E dar uma desculpa de botar o cara para jogar 45 minutos, para tirar o cara para ser aproveitado aqui, é brincadeira. Então não leva. Então você não leva. Agora, você põe um jogador, se você leva um jogador que não participa da seleção muitos anos ou nunca participou, você quer ver jogar 90 minutos? Para poder observar, analisar, né? Observar. E ele quer jogar 90 minutos. E ele também quer. Você vai lá para isso. Você, de repente ele viu, aí fala, não, só vai jogar 45 aqui, joga 45 para poder aqui. Então não preservando. Vou roubar a bola em vocês, não, antes de ouvir. Quer falar sobre a seleção? Eu queria a tua palavra também. Não, eu acho que a seleção não deveria ter nenhum amistoso esse ano, pós-Copa do Mundo. Tem que começar a trabalhar a partir de janeiro. A ressaca. Para a gente se preservar mesmo, né? Preservaria até o Tite, né? Eu acho que a partir de janeiro começava todo um ciclo, preparação para a Copa América. Tem tempo. Muito bem. Bom, preparem-se porque vem aí mais uma rodada do nosso palpitão e a nossa ida para o intervalo. Dessa vez será com o vôlei, a nossa seleção masculina que estreou ontem no Mundial, vencendo o Egito por 3-0. Hoje voltou à quadra para enfrentar a França, abriu 2-0, deu mole, mas acabou vencendo no tie-break por 15-12, segura aí. Olha o palpitão chegando, se arriscar um, conte pra gente. O cartão verde volta já, depois a gente vê o Lucão aí, ó, mandando o braço.
Estamos de volta com o Cartão Verde. Bom, vamos para a rodada do Palpitão. Na quinta passada, a rodada foi animada. Terá sido certeira também? Tenho dúvida, hein? Vamos recordar o que foi dito e na sequência teremos novos palpites. 24ª rodada, domingo, na Arena Palmeiras, 4 da tarde, Palmeiras e Corinthians. E aí, Riva, você sempre chama a Bruno. Quer pensar ou vai bater aquela insegurança de novo? Vai palpitar com o coração, que eu sei. Não, não vou, não. O que, vou, o que tipo... as pessoas não sabem ou não acreditam é que você é palmeirense. Se eles não sabem, né? Vai lembrando que o Corinthians tem aprontado muito contra o Palmeiras. Só aprontava, né? Ainda mais lá na Arena. Pois é, né? Mas é um... Bom, eu vou 1-0 Palmeiras. 1-0 Palmeiras? Quer ganhar o bolão mesmo. Então, Mancini, vamos te colocar nessa roubada, já te colocamos. Vamos lá, 2-1 Palmeiras. 2-1 Palmeiras? Celso? Faz meia dúzia de jogos que todo Corinthians e Palmeiras vai guardar Palmeiras e da Corinthians. Dessa vez eu vou botar 1-0 Corinthians. Ou 0-1, já que o jogo é na Arena do Palmeiras. É um bom palpite para tentar disparar na liderança, porque provavelmente se depois do Londrina opinar, você vai ter sido o único que acreditou na vitória do Corinthians. É o clássico, vai saber, né? Futebol. É. Eu acho o palpite do Mancini bom. Pelo jogo ser na Arena. Eu vou ficar com 2-1, vou fechar com o Mancini. Vamos, Vitor. 2-0 Palmeiras. A verdade é que sou prejudicado pela arbitragem. Né? O Rivelino disparou, hein? Fui prejudicado pela arbitragem. Pode ver, Sérgio, dá uma olhada. Ó. Acerto, meu, acerto. Só que não tem essa bolinha, né, o bola de futebol douradinha, que vale 3. Ah, é? Mas olha, acerto. Porque o árbitro não marcou aquele pênalti pro Palmeiras. Sabe por quê? O árbitro jogou contra mim. Vem cá, sabe porque eu jogo com a bola. Eu gosto da bola. O Vitor não tem bola. A outra maneira de interpretar o Vitor é que ele anda devagar demais para chegar na frente. Vai de 1-1. Vamos virar, então. Próximo desafio, 25ª rodada, Vila Belmiro, 4 da tarde do domingo, Santos e São Paulo. Rivó. 2-1 Santos. 2-1 Santos? 2-1 Santos. Pô, era o meu palpite, hein? E aí, Sérgio? 2-1 Santos. Para não ficar igual o Riva, 3-2 Santos. 3-2 Santos? É interessante. Celso Zelso. São Paulo 1-0. E com isso tudo a gente já responde a mensagem do Facebook do Nilton Batata, que perguntou quem Nilton é pra Batata. Gente o favorito no clássico. 1-0 pro São Paulo. 1-0 pro São Paulo? E o seu? Não, vou no 1-0 Santos. O meu era 2-1 Santos. O meu era 2-1 Santos. É, mas você trocou. Ninguém apostou no empate, né? Ele sempre troca, né? Também é uma porque eu sou sempre o último, eu tento ganhar sozinho. E quase nunca consigo. Rapaz, eu ia no 2-1 Santos. Será que eu vou no 2-2? Eu vou no 2-1... Vou manter uma 2-1 pro Santos. Eu diria que por vias quase cômicas, a grande graça do programa é o Vitor Bina tentar explicar pode... pro telespectador como é que ele pensa para chegar no resultado. Dura é para editar isso. Chefe, ele não pode fazer o mesmo palpite. Não pode, pode então. Pode, você falou que não podia, pô. Eu geralmente evito, eu quase fui num 2-2 por sua causa. Porque o pessoal de casa não vê a piscadinha do Inter. Eu mudei aquele 0-0 do Inter e Palmeiras, que era o mais óbvio, porque vocês tinham apostado 0-0 e vocês me ultrapassaram por isso. Ó, estamos chegando no final aqui. Nós o João tá aí, escreve, falando que depois de 3 semanas longe, tá matando a saudade do programa. Mando aqui o nosso abraço. Luiz Saeg, a Thaís Ferreira Bassan, falando que o Vitor Bina deve estar com frio. Cheio de camisa, o Vitor Bina. Tá tirando sarro de mim. É um elegante. E eu quero fazer um registro aqui. Jogo adiado da 20ª rodada do Brasileirão. A Chape recebeu o Atlético Paranaense hoje. Começou perdendo, acabou vencendo por 2-1. Com o resultado, o Vasco entrou na zona de rebaixamento, a Chape saiu. E também salvou o Guto Ferreira, né? Porque a vida de técnico não é fácil. São 6 partidas, 4 derrotas, 1 empate, 1 vitória, 2 vitórias agora. E só tinha a permanência garantida até hoje. É, pega o Inter no final de semana. Esse resultado é ruim pro Vozão, né? Se eu torço pro Ceará, o Ceará tá numa crescente e eu acredito que o Ceará vai sair. O Inter tá com sorte das coisas. E aí, Sérgio, trabalha esse ano ou não, né? Descanso, tá, vamos esperar um pouquinho, né, Riva? Esperar um pouquinho. Final do ano a gente termina o curso lá na CBF, da Pro. Né? A gente já está concluindo, estão concluindo o curso e esperar alguma coisa para o ano que vem, se Deus quiser. E você que já tem muito mais rodagem que ele, e o Rogério Ceni? O Rogério está fazendo um grande trabalho lá no Fortaleza, né? Até porque o fato de eu ter trabalhado no Ceará quase um ano e pouco, a gente tem muitos amigos lá em Fortaleza. E o trabalho que o Rogério vem desenvolvendo no ano do centenário do Fortaleza, que, se não me engano, é agora em novembro, que completa 100 anos. Emblemático, hein? O Rogério está fazendo um trabalho, uma campanha formidável. Perdeu o estadual para o rival, para o Ceará, porém está se recuperando dentro da Série B. Grande escola. Tudo para subir. Obrigado, Sérgio, mais uma vez. Celso Zelt, pode vir falar para quem a gente vai mandar esta linda camisa do Cartão Verde? Claro, para Roberto Pinto.
que é o ganhador da camiseta. O grande jogador, Roberto Pinto. Que era sobrinho de Jair Rosa Pinto. Vitor Vinícius, você foi muito rápido. Pode um abraço para o pessoal da PISP SP que está mandando várias mensagens para o Arthur Frederrache, Paulo Pacheco, André Scopeta, para o Marcelo Faria. Reapareceu, hein? O Flamengo não conseguia resultados bons, ele sobe. O Flamengo melhora o resultado, ele aparece. Um grande abraço para eles, João Ataíde, Flávio Gama, Gustavo Abdala, Henrique, Vladimir, vou ficar de novo devendo um monte de tuiteiros. Não deu tempo. E depois eu vou perguntar para o Sérgio Soares aqui fora. Quero saber se tem clube da Série A bobeando, se tem gente da Série B que está... Podia jogar fácil na Série A. Emendando a turma do Facebook, Lucas Adolfo, Cristiano Pacheco da Silva, Marcelo Alexandre, Fernando Ramírez, André Toledo e William Santos Brás. Olha lá, o pessoal do Facebook andou reivindicando o seu espaço no cartão militarário. Obrigado, Sérgio, mais uma vez. Roberto Severino, prazer de sempre. Celso Zelotti, Vitor Birner. Pesquisa acabou em Cruzeiro 34%, Corinthians 33%. Palmeiras 25%, Flamengo 8%. O nosso encerramento de hoje é uma homenagem ao Esporte Clube São Bento, que nessa sexta, enfrenta o Figueirense, dia que estará completando 105 anos de fundação, São Bento de Sorocaba, o Azulão, nosso abraço, que a sexta tenha a festa que a data merece. A vocês, nosso muito obrigado pela tabelinha de sempre, pela companhia. Cartão Verde volta na próxima quinta, 10h30 da noite. Juízo, torcida brasileira, aquele abraço.